Inverno para dois. A história acaba aqui, por isso fecho o livro de apontamentos, tiro os óculos e limpo os olhos. Estão cansados e raiados de sangue, mas até aqui nunca me traíram. Em breve farão, tenho a certeza. Nem eles, nem eu podemos continuar para sempre. olho agora que acabei, mas ela não retribui este olhar. Em vez disso, tenha a atenção fixa fora da janela, no pátio, onde amigos e família se encontram. Os meus olhos seguem os dela e observamos juntos. Em todos estes anos, a rotina diária não mudou. Todas as manhãs, uma hora depois do pequeno almoço, começam a chegar. Adultos jovens, sós ou com a família, vêm visitar os que vivem aqui. Trazem fotografias e prendas e cada um senta-se nos bancos ou passeia ao longo dos caminhos ladeados de árvores desenhados para criar uma sensação de natural. Alguns vão ficar durante todo o dia, mas a maior parte vai-se embora depois de umas poucas horas, e quando o fazem, sinto sempre a tristeza por aqueles que deixaram ficar para trás. Pergunto-me, às vezes, o que pensarão os meus amigos quando veem os seus entes queridos afastarem-se nos carros, mas sei que não tenho nada com isso. E nem sequer alguma vez lhes pergunto porque aprendi que todos temos direito aos nossos segredos. Mas em breve contar-vos-ei alguns dos meus. Coloco o livro de apontamentos e a lente de aumentar na mesa a meu lado, sentindo a dor nos ossos quando o faço. E mais uma vez me apercebo de como o meu corpo está frio. Mesmo ler ao sol matinal nada faz para o aliviar. No entanto isto já não me surpreende porque o corpo impõe agora as suas próprias regras. porém não sou completamente infeliz. as pessoas que trabalham aqui conhecem mais aos meus defeitos e fazem o melhor que podem para me darem algum conforto. deixaram-me chá quente na mesa do fundo e pego-lhe com as duas mãos. É um grande esforço deitar chá numa chávena, mas faço porque o chá é necessário para me aquecer, e penso que a dificuldade do exercício evitará que enferruje completamente. Embora já esteja enferrujado agora, não há dúvidas. Enferrujado como um carro há 20 anos numa sucata dos pântanos da Flórida do Sul. Estive a ler para ela esta manhã, como todas as manhãs, porque é uma coisa que tenho que fazer. Não é por obrigação, embora ache que tal terá a sua parte, mas por outro motivo, mais romântico. Gostava de poder explicá-lo melhor agora mesmo, mas ainda é cedo. Já não é mais possível falar de romance antes do almoço, pelo menos para mim não é. Além disso, não faço ideia de como vai acabar e, para ser sincero, não gostava de aumentar muito as minhas esperanças. Vivemos todo e cada dia juntos agora, mas as nossas noites passamos lá sozinhos. Os médicos dizem-me que não tenho autorização para a ver depois do sol pôr. Compreendo completamente as razões, e, embora concorde com elas, às vezes quebro as regras. Tarde na noite, quando a minha disposição é apropriada, escapo-me do meu quarto e vou até ao dela vê la enquanto dorme. Disto ela não sabe nada. Eu entro e observo -a, a respirar e sei que se não fosse por ela, eu nunca teria casado. E quando vi olho para a cara, uma cara que conheço melhor que a minha, sei que significai tanto ou mais para ela. E isto significa mais para mim do que alguma vez poderei explicar. Às vezes, quando estou ali de pé, penso na sorte que tive por ter estado casado com ela quase 49 anos. Fará esse tempo no próximo mês. Ela ouviu-me ressonar durante os primeiros 45, mas desde então passamos a dormir em quartos separados. Não durmo bem sem ela. Mesmo me e viro-me e anseio pelo calor dela e fico ali a maior parte da noite, olhos bem abertos, a observar as sombras a dançar através dos tetos como os emaranhados de ervas a revolverem-se si e rolar através do deserto. Durmo duas horas com sorte, e ainda acordo antes da aurora. Isto não faz sentido para mim. Em breve, acabará. Eu sei. Ela não. As entradas no meu diário tornaram-se mais curtas e levam pouco tempo a escrever. Agora faço-as simples, dado que a maioria dos meus dias são iguais. Mas hoje penso que vou copiar um poema que uma das enfermeiras descobriu para mim e achou que eu ia gostar. É assim. Nunca fui surpreendido tão docemente. Antes dessa hora, com tão súbito amor. A face florescia-lhe como uma doce flor. E roubou-me o coração completamente. Porque as nossas noites são nossas, têm impedido para visitar os outros. Normalmente faço porque eu sou o leitor e precisam de mim, ou dizem-me que precisam. Ando pelos corredores e escolho onde posso ir porque sou demasiado velho para me dedicar a um horário, mas lá no fundo sei sempre quem precisa de mim. Eles são os meus amigos, e quando lhes empurro as portas para as abrir, vejo quartos parecidos com o meu, sempre semi-obscurecidos, iluminados apenas pelas luzes da roda da fortuna e os dentes dos locutores. A mobília é a mesma para todos, e as TVs ribombam porque já ninguém consegue ouvir bem. Homens ou mulheres, sorriem-me quando entro, e falo em murmúrios quando desligam as televisões. Fico tão contente por teres vindo, dizem, e então perguntam-me pela minha mulher. Às vezes respondo-lhes. Posso contar-lhes da doçura e do encanto dela, e descrever como me ensinou a ver o mundo como o lugar maravilhoso que é. Ou conto-lhes sobre os nossos anos juntos e explico como tínhamos tudo o que precisávamos quando nos abraçávamos debaixo de seis estrelados do Sul. Em ocasiões especiais murmurava sobre as nossas aventuras juntos, sobre exposições de arte em Nova York e Paris, ou sobre as críticas delirantes de críticos escrevendo em linguagens que não compreendo. Na maior parte das vezes, porém, sorrio e digo-lhes que está na mesma, e eles afastam-se de mim, porque sei que não querem que lhes veja as caras. Recorda-lhes a sua própria mortalidade. Por isso, sento-me com eles e leio para lhes menorizar medos. Fica composto, está à vontade comigo. Enquanto o sol não te excluir, eu não te excluirei. Enquanto as águas não se recusarem a brilhar para ti e as folhas a sussurrar para ti, não se recusarão as minhas palavras a brilhar e sussurrar para ti. E eu leio, para lhes deixar saber quem eu sou. Vagueio a noite toda na minha visão. Inclino-me de olhos abertos sobre os olhos cerrados dos que dormem. Vadeando e confuso, perdido para mim, desamparado, contraditório. Esperando, olhando, inclinando-me e parando. Se ela pudesse, a minha mulher acompanhar me -ia nas minhas excursões noturnas, porque uma das suas muitas paixões era a poesia. Thomas Whitman, Elito, Shakespeare e o Rei David dos Salmos. Amantes de palavras, criadores da linguagem. Olhando para trás, Fico surpreendido pela minha paixão, e às vezes quase a lamento agora. A poesia traz grande beleza à vida, mas também uma grande tristeza, e não tenho a certeza se a troca é justa para alguém da minha idade. Um homem deveria gozar outras coisas, se pudesse, devia gastar os seus últimos dias ao sol. Os meus vão ser passados debaixo de uma lâmpada de leitura. Arrasto os pés em direção a ela e sento-me na cadeira ao lado da cama. Doem-me as costas quando me sento. Tenho de arranjar uma almofada nova para esta cadeira, lembro-me pela centésima vez. Procuro a mão dela e agarro-a, ossuda e frágil. Sabe bem. Ela reage com uma contração, e gradualmente o polegar dela começa a afagar docemente o meu dedo. Não falo enquanto ela não fala, aprendi isso. Na maior parte dos dias sento-me em silêncio até que o sol se põe, e em dias como esses não sei nada dela. Os minutos passam antes que finalmente se vir para mim. Está a chorar. Sorrio e liberto-lhe a mão, depois procuro na algibeira Tiro um lenço e limpo-lhe as lágrimas. Ela olha para mim enquanto o faço e fico a perguntar-me o que é que estará a pensar. Essa história era lindíssima. Uma chuva leve começa a cair. Pequenas gotas batem delicadamente na janela. Pego-lhe na mão outra vez. Vai ser um dia bom, um dia muito bom. Um dia mágico. Sorrio, não o consigo evitar. Assim me digo-lhe: Foste tu quem a escreveu? Pergunta. A voz dela é como um murmúrio, um vento leve flutuando por entre as folhas. Sim, respondo. Vira-se para a mesinha de cabeceira. O remédio dela está num copinho. O meu também. Pequenos comprimidos, cores de arco-íris, para que não nos esqueçamos de os tomar. Agora trazem-me o meu para aqui, para o quarto dela. Mesmo que não devessem. Eu já ouvi antes, não ouvi? Sim, digo de novo, tal como o faço sempre em dias como este. Aprendi a ser paciente, estuda a minha cara. Os olhos são verdes como ondas do oceano. Faz-me ter menos medo, diz-me. Eu sei. Faço um sinal, balançando a cabeça suavemente. Vira-se e espero um pouco mais. Liberta-me a mão e procura o copo de água. Está na mesa de cabeceira, junto ao remédio. Bebe um golo. É uma história verdadeira? Ergue-se um pouco na cama e toma outra bebida. O corpo ainda está forte. Quer dizer, conheceste essas pessoas? Sim, digo outra vez. Podia dizer mais, mas normalmente não digo. Ela ainda é lindíssima. Pergunta o óbvio: bom, e afinal com qual dos dois é que ela casou? Respondo: com o que era melhor para ela. E qual era ele? Sorriu. Depois saberás, digo baixinho, lá para o fim do dia. Saberás. Ela não sabe o que pensar acerca disto, mas não me faz mais perguntas. Em vez disso, começa a mexer na roupa. Está a pensar numa maneira de me fazer? Outra pergunta, embora não esteja segura de como o fazer. Em vez disso, escolhe a diáloga por um momento e pega num dos copos de papel. Este é o meu? Não, é este. Alcanço o remédio e empurro na direção dela. Não o consigo agarrar com os meus dedos. Ela pega nele e olha para os comprimidos. Posso dizer, pela maneira como está a olhar para eles, que não faz ideia para que são. Uso as duas mãos para pegar no meu copo e largar os comprimidos na minha boca. Ela faz o mesmo. Hoje não há luta. Isso torna tudo mais fácil. Levanto o meu copo na paródia de um brinde e lavo o gosto de areia na boca com o chá. Está a ficar mais frio. Ela engola-os às cegas e empurra-os com mais água. Um pássaro começa a cantar fora da janela, e ambos viramos a cabeça. Sentamos-nos em silêncio por um bocado, gozando algo de belo juntos. Depois perde-se, e ela suspira. Tenho que te perguntar mais uma coisa, diz. O que quer que seja, tentarei responder. Mas é difícil. Não olha para mim, e não posso ver-lhe os olhos. É assim que me escondo os pensamentos. Algumas coisas nunca mudam. Leva o tempo que quiseres, digo. Sei o que ela vai perguntar. Por fim, vira-se para mim e olha-me nos olhos. Oferece-me um doce sorriso do tipo dos que se partilham com uma criança e não com um amante. Eu não quero ferir os teus sentimentos porque tens sido tão bom para mim, mas espero. As palavras ferem-me. Vão arrancar-me um pedaço do coração e deixar cicatriz. Quem és tu? Temos vivido nas instalações dos cuidados extensivos em Crikside já faz três anos agora. A decisão de vir para aqui foi dela, em parte porque era perto da nossa casa, mas também porque pensou que seria mais fácil para mim. Alugamos a nossa casa porque nenhum de nós conseguia suportar Vandela, assinamos alguns papéis, e num ápice recebemos um lugar para viver e morrer em troca de alguma da liberdade pela qual tínhamos trabalhado uma vida inteira. Ela tinha razão em decidir assim, claro. De modo algum eu teria podido fazê-lo sozinho porque chegou-nos a doença, aos dois. Estamos nos minutos finais do dia das nossas vidas e o relógio está a fazer tic-tac. Pergunto-me se serei o único que consegue ouvi-lo. Uma dor latejante corre-me através dos dedos e recorda-me de que, desde. Que para aqui viemos, ainda não nos demos as mãos com os dedos entrelaçados. Fico triste por isso, mas a culpa é minha, não dela. É artrite na sua pior forma, reumatoide e avançada. As minhas mãos estão deformadas e grotescas agora, e latejam durante a maior parte das horas em que estou acordado. Olho para elas e quero ver-me livre delas, amputadas, mas depois não seria capaz de fazer as pequenas coisas que tenho que fazer. Por isso uso as minhas garras, como às vezes lhe chamo, e todos os dias agarro na mão dela apesar da dor, e faço o melhor que posso para assegurar porque é o que ela quer que eu faça. Embora a Bíblia diga que o homem pode viver até aos 120 anos, não o quero, e não acho que o meu corpo conseguiria mesmo que quisesse. Está a cair aos bocados, a morrer uma parte de cada vez, erosão segura no interior e nas juntas. As mãos são inúteis, os rins estão a começar a falhar, e o ritmo do coração está-me a decrescer todos os meses. Pior ainda, tenho cancro de novo, desta vez na próstata. Este é o meu terceiro ataque do inimigo invisível, e eventualmente levar-me embora não enquanto eu não disser que hora chegou. Os médicos estão preocupados comigo, mas eu não. Não tenho tempo para me preocupar neste crepúsculo da minha vida. Dos nossos cinco filhos, quatro ainda vivem, e embora lhes seja difícil virem nos visitar, aparecem muitas vezes, e fico grato por isso. Mas, mesmo quando não estão aqui, chegam-me vivos na minha memória todos os dias, cada um deles, e trazem-me os sorrisos e as lágrimas que vêm com o crescimento de uma família. Uma dúzia de fotografias alinham-se-me na parede do quarto. São a minha herança, a minha contribuição para o mundo. Estou muito orgulhoso. Às vezes pergunto-me o que a minha mulher pensará deles quando sonha, ou se pensa neles sequer, ou se sequer sonha. Há tanta coisa dela que já não compreendo. Pergunto-me o que pensaria o meu pai da minha vida, e o que teria feito se fosse eu. Não o vejo há 50 anos, e agora é apenas uma sombra nos meus pensamentos. Já não o consigo visualizar claramente. Tenho a cara obscurecida como se uma luz lhe brilhasse por detrás. Não tenho a certeza se isto se deve a uma falha de memória ou apenas à passagem do tempo. Só tenho um retrato dele, e também esse se desvaneceu. Dentro de mais uns dez anos desaparecerá eu também, e a memória dele será apagada como uma mensagem na areia. Se não fosse pelos meus diários, juraria que só tinha vivido metade do tempo que vivi. Longos períodos da minha vida parecem ter desaparecido. E mesmo agora. Leio as passagens e pergunto-me quem era eu quando as escrevia, porque não me consigo lembrar dos acontecimentos da minha vida. Há alturas em que me sento e pergunto para onde foi tudo. O meu nome, digo, é Duque. Sempre fui fã de John Wayne. Duque, murmura ela para si, Duque. Pensa por um momento, a testa enrugada, os olhos sérios. Sim, digo. Estou aqui por ti. E sempre estarei, penso para mim. Cora com a minha resposta. Os olhos ficam alhumidos e vermelhos, as lágrimas começam a cair. O meu coração doce por ela e desejo pela centésima vez que houvesse qualquer coisa que pudesse fazer. Ela diz. Desculpa. Não compreendo nada do que me está a acontecer agora. Até tu. Quando te escuto a falar, sinto que devia conhecer-te, mas não conheço. Nem sequer sei o meu nome. Limpa as lágrimas e diz. Ajuda-me, Duque, ajuda-me a lembrar-me de quem sou. Ou pelo menos de quem era. Sinto-me tão perdida. Respondo do coração, mas minto de quanto ao nome dela. Tal como mentia acerca do meu. Há um motivo para isso. Tu és Ana, uma amante da vida, uma força para aqueles que partilharam da tua amizade. És um sonho, uma criadora de felicidade, uma artista que tocou milhares de almas. Viveste uma vida cheia e nunca nada te faltou porque as tuas necessidades são espirituais e só tens que olhar para dentro de ti. És bondosa e leal e és capaz de ver beleza onde os outros não veem. És uma professora de maravilhosas lições, uma sonhadora de coisas melhores. Paro por um momento e retomo a respiração. Depois, Ana, não há motivo para te sentir perdida, porque nada nunca está de fato perdido, nem pode ser perdido nascimento, identidade, forma, nenhum objeto do mundo. Nem a vida, a força ou qualquer coisa visível. O corpo, preguiçoso, envelhecido, frio, as cinzas que ficaram de fogos anteriores, devidamente se inflamarão outra vez. Ela pensa no que eu disse por um momento. No silêncio, olho pela janela e vejo que a chuva já parou. O sol começa a filtrar-se pelo quarto dela. Ela pergunta: Foste tu quem escreveu isso? Não, foi o Alto Widman. Quem? Um amante de palavras, um formador de pensamentos. Não reage diretamente. Em vez disso, fica a olhar para mim durante um longo tempo, até que a nossa respiração coincide. Dentro. Fora. Dentro. Fora. Dentro. Fora. Inspirações fundas. Pergunto-me se saberá que a acho maravilhosa. Ficas comigo um bocadinho? Pede por fim. Sorriu e aceno com a cabeça. Responde-me sorrindo. Procura a minha mão, pega-lhe delicadamente e puxa-a para o colo. Fica a olhar os nós enrijecidos que me deformam os dedos e acaricia-os delicadamente. As mãos dela são ainda as de um anjo. Vem, digo enquanto me levanto com muito esforço, vamos dar um passeio. O ar está fresco e os gansos jovens estão à espera. Está um lindo dia hoje. Fico a olhá-la enquanto digo estas últimas palavras. Ela cora. Faz-me sentir jovem outra vez. Claro que era famosa. Uma das melhores pintoras solistas do século XX, dizem alguns, e eu ficava e fico orgulhoso dela. Ao contrário de mim, que lutava para escrever até os versos mais simples, a minha mulher podia criar beleza tão facilmente como o Senhor criou a terra. Os quadros dela estão nos museus de todo o mundo, mas só guardei dois para mim. O primeiro que ela me deu, e o último. Estão pendurados no meu quarto, e tarde na noite sento-me e fico a olhá-los, e às vezes choro. Não sei porquê. E assim passaram os anos. Levamos as nossas vidas a trabalhar, pintar, criar crianças, amar-nos um ao outro. Vejo fotos de natais, viagens de família, licenciaturas e casamentos. Vejo netos e caras felizes. Vejo fotos nossas, o nosso. Cabelo a embranquecer, as rugas das nossas caras mais fundas. Uma vida que parece tão normal e porém tão invulgar. Não podíamos prever o futuro, mas quem pode? Não vivo agora como esperava. E o que é que esperava? A reforma. Visitas aos netos, talvez mais viagens. Ela sempre adorou viajar. Pensei que talvez pudesse ter um passatempo novo, qual não sabia, mas talvez a construção de navios. Em garrafas pequenos, pormenorizados, impossível de considerar agora com estas mãos. Mas não me sinto amargo. As nossas vidas não podem ser medidas pelos nossos anos finais, disto tenho a certeza, e acho que devia ter sabido o que nos esperava nas nossas vidas. Olhando para trás, suponho que parece óbvio, mas no princípio achei que a confusão dela era compreensível e normal. Começava por esquecer onde puser as chaves, mas quem não esquece? Esquecia-se do nome de um vizinho, mas não de alguém que conhecíamos bem ou com quem socializávamos. Às vezes ela escrevia o ano errado quando passava os cheques, mas de novo o punha de parte como um simples erro que se faz quando se está a pensar noutras coisas. Não foi senão quando os acontecimentos mais óbvios começaram a ocorrer que comecei a suspeitar do pior. Um ferro de engomar no frigorífico, roupas na máquina da louça, livros no forno. Outras coisas também. Mas no dia em que eu descobri no carro três quarteirões mais abaixo a chorar sobre o volante porque não conseguia encontrar-o, caminho para casa, foi o primeiro dia em que fiquei verdadeiramente assustado. E ela também estava assustada porque quando bati na janela, virou-se para mim e disse «Meu Deus, o que é que me está a acontecer? Por favor, ajuda-me». Senti um nó no estômago, mas não ousei pensar o pior. Seis dias mais tarde o médico viu aí e começou uma série de exames. Não os entendi então e não os compreendo agora, mas suponho que seja porque tenho medo de perceber. Demorou quase uma hora com o Dr. Barnoel e voltou lá no dia seguinte. Esse dia foi o mais longo que alguma vez passei. Folhei revistas que não conseguia ler e joguei jogos em que não pensava. Por fim ele chamou-nos aos dois ao consultório e mandou-nos sentar. Ela dava-me o braço com confiança, mas recordo claramente que as minhas próprias mãos estavam a tremer. Lamento muito ter que vos dizer isto, começou o Dr. Barnwell, mas Parece que está nos primeiros estádios da doença de Alzheimer. A minha mente ficou em branco e tudo o que podia pensar era na luz que brilhava por cima das nossas cabeças. As palavras ecoavam-me na cabeça, os primeiros estádios da doença de Alzheimer. O mundo rodava em círculos e sentia o braço dela tenso a apertar o meu. Ela sussurrou quase para si própria, ó, oh, Noa. Noa. E quando as lágrimas começaram a cair, a palavra veio até mim outra vez. Alzheimer. É uma doença estéril, tão vazia e sem vida como um deserto. É um ladrão de corações e almas e memórias. Não sabia o que lhe dizer enquanto ela me soluçava sobre o peito. Por isso apenas a abracei e embalei para trás e para diante. O médico estava carrancudo. Sendo um homem bom, isto era difícil para ele. Era mais jovem que o meu filho mais novo e sentia minha idade na presença dele. Tinha a mente confusa, o meu amor cambaleava e a única coisa que conseguia pensar era... Nenhum afogado pode saber qual a gota de água que a sua respiração parou. As palavras sábias de um poeta, porém, não me trouxeram conforto. Não sei o que significam ou por pensei nelas. Embalávamo-nos para trás e para diante, e ali o meu sonho, a minha interna beleza, pediu-me desculpa. Eu sabia que não havia nada a perdoar, e murmurei-lhe ao ouvido. Vai correr tudo bem, murmurei, mas lá por dentro tinha medo. Era um homem vazio com nada para oferecer, tão vazio como a chaminé de um forno na sucata. Só me lembro de bocados dispersos da explicação, contínua do Dr. Barnoel. É uma doença degenerativa do cérebro afetando a memória e a personalidade, não tem cura nem há tratamento. Não há maneira de se saber. -a. Que velocidade e varia de pessoa para pessoa. Gostava de saber mais. Alguns dias serão melhores que outros. Piora com a passagem do tempo. Lamento ter que ser eu a informar-vos. Lamento. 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 Todos lamentaram. Os meus filhos ficaram de coração partido, os meus amigos assustados por si próprios. Não me lembro de ter deixado o consultório do médico e não me lembro de guiar até casa. As minhas recordações desse dia desapareceram e nisto a minha mulher e eu estamos quites. Já passaram quatro anos agora. De então para cá fizemos disto o melhor que pudemos, se é possível. Ali organizava-se, como fosse a sua disposição. Tomou providências para abandonarmos a casa e mudarmo-nos para aqui rescreveu o seu testamento e selou, deixou instruções específicas quanto ao seu enterro, que estão na minha secretária, na gaveta do fundo. Não as vi. E quando acabou, começou a escrever cartas a amigos e filhos, cartas a irmãos e irmãs e primos, cartas a sobrinhas, sobrinhos e vizinhos, e uma carta para mim. Leio a uma vez por outra quando estou com disposição para isso. E quando faço, recordo-me de ali nas frias noites de inverno, sentada junto de um luma-rugir, um copo de vinho ao lado, a ler as cartas que lhe tinha enviado ao longo dos anos. Ela guardou-as, aquelas cartas, e agora guardo-as eu, porque ela me fez prometer. Disse que eu saberia o que fazer com elas. Estava certa, descobri que gostava de ler pedaços delas tal como ela costumava fazer. Intrigam-me estas cartas porque quando as esquadrinho apercebo-me de que o romance e a paixão são possíveis em qualquer idade. vejo -a ali agora e sei que nunca amei tanto, mas quando leio as cartas, acabo a perceber-me que sempre senti da mesma maneira. Li-as pela última vez há três noites, muito depois da hora em que já devia estar a dormir. Eram quase duas da manhã quando foi até a secretária e descobri o pacote das cartas, espesso e alto, usadas do tempo. Desatei a fita. Ela própria, quase com meio século de idade, e descobri as cartas que a mãe dela tinha escondido há muito tempo, e as que tinham sido escritas depois. Uma vida de cartas, cartas professando o meu amor, cartas do meu coração. Lancei-lhes um. Olhar com um sorriso nos lábios, escolhendo ao acaso. E por fim abri uma carta do nosso primeiro aniversário. Li um certo. Quando te vejo agora a mover-te devagar com uma nova vida a crescer dentro de ti, espero que saibas quanto significas para mim e como este ano foi especial. Nenhum homem é mais abençoado do que eu e amo-te de todo o meu coração. Peula de lado dei mais uma volta ao pacote e descobri outra, esta de uma noite gelada há 39 anos. Sentado a teu lado, enquanto a nossa filha mais nova desafinava na festa de Natal da escola, olhei para ti e vi um orgulho que vem apenas àqueles que sentem do fundo do coração. E soube que nenhum homem poderia ser mais feliz do que eu. E depois, quando o nosso filho morreu, aquele que saía mais à mãe. Foram os tempos mais difíceis que alguma vez atravessamos, e as palavras ainda hoje são as sinceras. Em tempos de sofrimento e dor abraçar-tei, embalar-tei e tomarei o teu sofrimento e falo É meu. Quando choras, eu choro e quando sofres, eu sofro. E juntos tentaremos conter as marés de lágrimas e desespero e conseguir passar os buracos negros das ruas da vida. Paro só por um momento a recordá-lo. Tinha quatro anos na altura, era apenas um bebê. Eu já vivi 20 vezes mais do que ele, mas se me perguntassem, teria trocado a minha vida pela dele. É uma coisa terrível sobreviver aos nossos filhos, uma tragédia que não desejo a ninguém. Faço o que posso para manter as lágrimas à distância, esquadrinho mais umas poucas para clarear a mente e descubro o seguinte dos nossos 20 anos. De casados, algo muito mais fácil sobre que pensar. Quando te vejo, minha querida, de manhã, antes de tomares ducho no teu estúdio coberta de tinta com o cabelo apanhado e os olhos cansados, sei que és a mulher mais bela do mundo. E continuava esta correspondência da vida e do amor, e li mais uma dúzia de cartas, algumas dolorosas, a maioria consoladoras. Pelas três da manhã estava cansado, mas tinha chegado ao fundo do pacote. Sobrava uma carta ainda, a última que lhe tinha escrito. E nesse momento sabia que tinha que continuar. Levantei o selo e retirei as duas páginas. Pus a segunda de lado e mudei a primeira para mais perto da luz e comecei a ler. Queridíssima Ali. O alpendre está silencioso a não ser pelos sons que flutuam vindos das sombras, e por uma vez estou perdido e sem palavras. É uma estranha experiência para mim, porque quando penso em ti e na vida que partilhamos, há muito para lembrar. Uma vida de recordações. Mas por isso em palavras? Não sei se sou capaz. Não sou poeta. E, no entanto, é preciso um poema para exprimir completamente o modo como me sinto em relação a ti. Por isso, a mente deambula-me, e lembro-me de pensar na nossa vida juntos quando fiz o café esta manhã. Kate estava aqui, e Jane também. Ambas ficaram caladas quando entrei na cozinha. Vi que tinham estado a chorar. E sem uma palavra, sentei-me ao lado delas na mesa e peguei-lhes nas mãos. E quero saber o que vi quando olhei para elas. Vi a ti há muito atrás, no dia em que nos despedimos. São parecidas contigo e como tu eras então, belas e sensíveis e feridas com a dor que vem quando algo de especial é roubado. E por um motivo que não tenho a certeza se compreendo, fiquei inspirado para lhes contar uma história. Chamei Jeff e David para virem para a cozinha, porque eles também estavam lá, e quando as crianças estavam preparadas, contei-lhes sobre nós e como tu regressaste para mim há tanto tempo. Contei-lhes sobre o nosso passeio, e o jantar de caranguejos na cozinha, e eles ficaram a ouvir com sorrisos quando souberam do passeio de canoa, e de estarmos sentados diante do fogo com a tempestade a rugir lá fora. Contei-lhes como a tua mãe nos veio avisar sobre Lô no dia seguinte. Eles pareceram tão surpreendidos como nós ficamos na altura, e sim, até lhes disse o que aconteceu mais tarde nesse dia, depois de teres regressado à cidade. Esta parte da história nunca me abandonou, mesmo depois deste tempo todo. Mesmo não tendo eu estado lá, tu só me descreveste uma vez, e lembro-me de ter ficado maravilhado com a força que mostraste nesse dia. Ainda não consigo imaginar o que te passava pela cabeça quando entraste na recepção e viste-o. Ou como te deves ter sentido a falar com ele. Disseste-me que vocês os dois abandonaram a estalagem e se foram sentar num banco perto da velha igreja metodista, e que ele te pegou na mão, mesmo enquanto explicavas tudo o que tinhas a dizer. Sei que gostavas dele. E a reação dele prova-me que também gostava de ti. Não, ele não conseguia entender ter que te perder, mas como poderia? Mesmo quando lhe explicaste que sempre me tinhas amado, e que não seria justo para ele, não te deixou a mão. Sei que estava ferido e zangado, e tentou durante quase uma hora fazer-te mudar de ideias, mas quando te mostraste de firme e disseste: Não posso voltar contigo, lamento muito, soube que a tua decisão tinha sido tomada. Disseste que ele apenas acenou com a cabeça e que ficaram os dois ali durante muito tempo sem falar. Sempre me perguntei o que ele estaria a pensar ali sentado contigo, mas tenho a certeza que foi da mesma maneira que eu me tinha sentido apenas algumas horas antes. E quando finalmente te levou ao carro, disseste-me que te tinha dito como eu era um homem de sorte. Comportou-se como faria um cavalheiro, e compreendi então por que te tinha sido tão difícil escolher. Lembro-me de que quando acabei a história, a sala estava silenciosa até que por fim Kate se levantou e me veio beijar. Oh, pezinho, disse com lágrimas nos olhos, e embora eu pensasse ter que responder a perguntas, não me fizeram nenhumas. Em vez disso, deram-me algo de muito mais especial. Durante as quatro horas seguintes, cada um deles contou-me quanto nós, nós os dois, tínhamos significado para eles durante o crescimento. Um por um, contaram histórias acerca de coisas que há muito tinha esquecido. E para o fim, estava eu a chorar porque tinha percebido como nos tínhamos saído bem ao criar. Luz. Estava tão orgulhoso deles, e orgulhoso de ti, e feliz quanto à vida que tínhamos vivido. E nada nunca poderá roubar isso. Nada. Só desejava que tivesse estado ali para gozá-lo comigo. Depois de eles terem partido, fiquei a balançar-me em silêncio, pensando no passado, na nossa vida juntos. Estás sempre aqui comigo quando o faço, pelo menos no meu coração, e é-me impossível recordar-me de um tempo em que tu não fosses uma parte de mim. Não sei em quem me teria tornado se naquele dia não tivesses regressado para mim, mas não tenho dúvidas de que teria vivido e morrido com pesares que felizmente nunca conhecerei. Amo-te- ali. Sou quem sou por causa de ti. Tu és todas as razões, todas as esperanças e todos os sonhos que sempre tive. E o que quer que nos aconteça no futuro? Cada dia em que estamos juntos é o melhor dia da minha vida. Serei sempre teu. E, minha querida, serás sempre minha. Noah. Pus as páginas de lado e recordei ter estado sentado com Ali no nosso alpendre quando ela leu esta carta pela primeira vez. Foi ao fim da tardinha, com pinceladas de vermelho a cortar o seu de verão e os restos do dia a desvanecerem-se. O céu estava a mudar de cor lentamente e, enquanto observava o sol a descer, lembro-me de ter pensado naquele momento breve e súbito em que o dia de repente se torna noite. O crepúsculo, apercebi-me então, é apenas uma ilusão porque o solo está acima ou abaixo do horizonte. E isso significa que o dia e a noite estão ligados de uma maneira como poucas coisas o estão. Não pode haver uma coisa sem outra, porém não podem existir ao mesmo tempo. Como seria a sensação, lembro-me de me perguntar, de estar sempre juntos, porém para sempre separados. Olhando para trás, acho irónico que ela tenha escolhido ler a carta no exato momento em que essa pergunta me veio à cabeça. É irónico, claro, porque agora conheço a resposta. Sei o que é ser noite e dia, sempre juntos, para sempre separados. Há beleza onde nos sentamos nesta tarde, ali e eu. Isto é a cúpula da minha vida. Estão aqui no ribeiro, os pássaros, os gansos, os meus amigos. Os seus corpos flutuam na água fria, que reflete fragmentos das suas cores e os faz parecer maiores do que são. Também ali é levada pelo seu encantamento. E a pouco e pouco acabamos a conhecer-nos outra vez. É bom falar contigo. Descubro que me faz falta, mesmo quando nem sequer passou assim muito tempo. Sou sincero. E ela sabe, mas ainda está desconfiada. Sou um estranho. E costumamos fazer isto muitas vezes. Pergunta: Sentamos-nos aqui a ver os pássaros muitas vezes. Quer dizer, nós conhecemos-nos bem. Sim e não. Acho que toda a gente tem segredos, mas nós já nos conhecemos há muitos anos. Olhou para as suas mãos, depois para as minhas. Pensa nisto durante algum tempo, a cara num ângulo em que parece nova outra vez. Não usamos as alianças. De novo, há um motivo para isso. Pergunta-me: foste casado? Aceno com a cabeça: Sim. Como era ela? Digo a verdade. Ela era o meu sonho. Fez-no que sou, e tê-la nos meus braços era mais natural para mim que o bater do meu próprio coração. Penso nela o tempo todo. Mesmo agora, quando estou aqui sentado, penso nela. Não podia ter existido outra. Fica a digerir a informação. Não sei como se sente sobre isto. Por fim fala docemente, a voz angélica, sensual. Pergunto-me se ela sabe que eu penso estas coisas. Ela já morreu? O que é morte? Interrogo-me, mas não o digo. Em vez disso, respondo. A minha mulher está viva no meu coração. E sempre estará. Ainda amas, não amas? Claro que sim. Mas amo muitas coisas. Gosto de estar aqui sentado contigo. Gosto de partilhar a beleza deste lugar com alguém que me é querido. Gosto de ver a águia marinha picar em direção ao rio e descobrir o jantar. Fica em silêncio por um momento. Olha para o outro lado e assim não consigo ver-lhe a cara. É um hábito dela de anos. Por que é que faz isto? Sem medo, apenas curiosidade. Isto é bom. Sei o que ela quer dizer, mas pergunto na mesma. O quê? que é que passas o dia comigo? Sorriu. Estou aqui porque é aqui que tenho que estar. Não é complicado. Tanto tu como eu nos estamos a divertir. Não ponhas de parte o meu tempo passado contigo, não é perdido. É o que eu quero fazer. Sento-me aqui e falamos e fico a pensar sozinho. O que poderia ser melhor do que o que estou agora a fazer? Olha-me nos olhos, e por um momento, apenas um momento, os olhos brilham-lhe de malícia. Um ligeiro sorriso forma-se-lhe nos lábios. Gosto de estar contigo, mas se o que tu queres é intrigar-me, conseguiste. Admito que gosto da tua companhia, mas não sei nada de ti. Não espero que me contes a história da tua vida, mas por que é tão misterioso? Li uma vez que as mulheres gostam de estranhos misteriosos. Vês, continuas a não responder à pergunta. Não respondeste à maioria das minhas perguntas. Nem sequer me disseste como acabava a história hoje de manhã. Encolho os ombros. Ficamos sentados silenciosos por um momento. Por fim pergunto: É verdade? Verdade o quê? Que as mulheres gostam de estranhos misteriosos. Pensa no assunto e ri-se. Depois responde como eu o faria. Acho que algumas mulheres gostam. E tu? Vá lá, não tentes pôr-me no molho. Não te conheço suficientemente bem para isso. Ela está a troçar de mim e agrada-me. Ficamos sentados em silêncio a observar o mundo à nossa volta. Levou-nos uma vida a aprender isto. Parece que os velhos são capazes de ficar sentados um ao lado do outro sem dizerem nada e ainda assim satisfeitos. Os jovens, ativos e impacientes, têm sempre que quebrar o silêncio. É um desperdício, porque o silêncio é puro. O silêncio é sagrado. Une as pessoas, porque só os que se dão bem uns com os outros se podem sentar juntos sem falar. É este o grande paradoxo. O tempo passa, e gradualmente a nossa respiração começa a coincidir, tal como aconteceu hoje de manhã. Inspirações profundas, expirações descontraídas, e há um momento em que ela adormece, como acontece muitas vezes com aqueles que estão bem um com o outro. Pergunto-me se os jovens serão capazes de gozar isto. Por fim, quando acorda, um milagre. Vês aquele pássaro? Aponta, e eu semi-cerro os olhos. É milagre que o possa ver, mas posso porque o sol está forte. Também aponto. Um externo caspiano, digo docemente, e concentramos nele a nossa atenção enquanto desliza sobre o regato de brices. E, como um velho hábito redescoberto, quando baixo o braço, ponho a mão sobre o joelho dela e ela não me manda tirar. Ela tem razão quanto ao fato de ser evasivo. Em dias como este, quando só a memória lhe desapareceu, sou vago nas minhas respostas porque muitas vezes nestes últimos anos, devido à minha língua comprida, já feri a minha mulher sem intenção e estou determinado a não deixar que aconteça outra vez. Por isso limito-me a responder só ao que é perguntado, às vezes não muito bem, e não deixo escapar nada. Foi uma decisão dúbia, boa e má, mas necessária, porque com o conhecimento vem a dor. Para limitar a dor, limito as respostas. Há dias em que ela nunca sabe dos filhos ou que somos casados. Lamento, mas não mudarei. Será que isso me torna desonesto? Talvez, mas já a vi esmagada pelas cataratas de informação que é a vida dela. Poderia eu olhar para mim próprio no espelho sem olhos vermelhos e o queixo a tremer e saber que me esqueci de tudo o que era importante para mim? Não poderia. E ela também não pode, porque quando esta odisseia começou, foi assim que eu comecei. A vida dela, o casamento, os filhos. Os amigos e o trabalho. Perguntas e respostas no jogo à moda do espetáculo, isto é a tua vida. Os dias eram duros para nós os dois. Eu era uma enciclopédia, um objeto sem sentimentos, sobre os quem, o que e onde da vida dela. Quando na realidade é os porquês, as coisas que eu não sabia e não podia responder, faziam tudo valer a pena. Ela ficava a olhar fixamente para fotos de descendência esquecida, pegava em pincéis que não inspiravam nada e lia cartas de amor que não devolviam alegrias. Ficava mais fraca com o passar das horas, cada vez mais pálida, tornando-se amarga e acabando o dia pior do que quando começava. Os nossos dias perdiam-se e ela também. E, egoisticamente, também eu. Por isso mudei. Tornei-me Magalhães, ou Colombo, um explorador dos mistérios da mente. E aprendi, meticuloso e lento, mas aprendendo na mesma o que tinha de ser feito. E aprendi o que é óbvio para uma criança: que a vida é simplesmente uma coleção de pequenas vidas, cada uma vivida um dia de cada vez. Que cada dia devia ser passado a procurar beleza nas flores e na poesia e a falar com os animais. Que um dia gasto a sonhar acordado, com pôres de sol e brisas frescas não se pode melhorar. Mas, mais que tudo, aprendi que a vida consiste em sentar-se em banco junto a regados antigos com a minha mão no joelho dela. E às vezes, nos dias bons, a ficar apaixonado. Em que estás a pensar? Pergunta ela. Agora já é crepúsculo. Deixamos o nosso banco e vamos arrastando os pés ao longo de caminhos iluminados que serpenteiam à volta deste complexo. Ela dá-me o braço, e eu sou o seu acompanhante. A ideia foi dela. Talvez esteja seduzida por mim. Talvez queira impedir que eu caia. De qualquer maneira, estou a sorrir para comigo. Estou a pensar em ti. Não reaja isto com mais que um apertão no braço e posso dizer que gostou do que eu disse. A nossa vida juntos permite-me perceber os sinais, mesmo se ela própria não os conhece. Continuo, sei que não consegues lembrar-te de quem és, mas eu posso e descubro quando olho para ti e faz-me sentir bem. Dá-me umas palmadinhas no braço e sorri. Tu és um homem bondoso com um coração amante. Espero ter gostado de estar contigo antes tanto como gosto agora. Continuamos a andar mais um pouco. Por fim diz, tenho que te dizer uma coisa. Avança. Acho que tenho um admirador. Um admirador? Sim. Estou a ver. Não acreditas em mim? Acredito. Devias acreditar. Porquê? Porque acho que és tu. Penso nisto enquanto caminhamos em silêncio, apoiando-nos um ao outro, para lá dos quartos, para lá dos pátios. Chegamos ao jardim, na maioria flores selvagens, e faço-a parar. Apanho um ramo, flores vermelhas, rosa, amarelas, violeta. Dolho, e ela leva-as ao nariz. Cheiras de olhos fechados e murmura: São lindas. Acabamos o nosso passeio, eu numa mão, as flores na outra. As pessoas observam-nos porque somos um milagre ambulante, ou assim me dizem. De uma maneira é verdade, embora na maioria das vezes não me sinta com sorte. Achas que sou eu? Pergunto por fim. Sim. Por Porque descobri o que tu escondeste. O quê? Isto Diz, mostrando-me uma tira de papel ao ah, descobrir isto debaixo da minha almofada. leio e diz. O corpo abranda com dor mortal, mas a minha promessa mantém-se verdadeira no cerrar dos nossos dias. Um toque terno a acabar num beijo acordará o amor em modos de alegria. Tens lá mais? Pergunto. Encontrei este na algibeira do meu casaco. Se queres saber. As nossas almas foram uma e nunca poderão vir a ser separadas a tua face radiante ao crepúsculo esplêndido procure por ti encontro o meu coração Estou a ver e é tudo o que digo Vamos caminhando enquanto o sol se afunda mais baixo no céu A seu tempo o crepúsculo de prata será o único despojo do dia e continuamos a falar de poesia Ela está entusiasmada com o romance pela altura em que chegamos à entrada já estou cansado. Ela sabe, por isso faz-me parar com a mão e obriga-me a encará-la. Faço-o e apercebo-me de como fiquei marreco. Agora estamos os dois da mesma altura. Às vezes fico contente que ela não saiba quanto mudei. Virá-se para mim e fica a olhar-me por um momento. O que é que estás a fazer? Pergunto. Não quero esquecer-te a este dia, e estou a tentar manter viva a memória de ti. Será que desta vez vai funcionar? Pergunto-me, e depois sei que não. Não. Pode. Portanto, não conto os meus pensamentos. Em vez disso, sorrio porque as palavras dela são doces. Obrigado, digo. Estou a falar a sério. Não quero esquecer-me de ti outra vez. Tu és muito especial para mim. Não sei o que teria feito hoje sem ti. A garganta aperta-se-me um pouco. A emoção por detrás das palavras dela, as emoções que sinto sempre que penso nela. Sei que é por causa disso que eu vivo, e amo carinhosamente neste momento. Como desejaria ser suficientemente forte para levar-nos meus braços para o paraíso. Não tentes dizer nada, diz-me ela. Vamos só sentir um momento. E eu obedeço e sinto o céu. A doença dela está pior agora do que no princípio, embora ali seja diferente da maioria. Há aqui outros três com o mesmo mal, e estes três são a soma da minha experiência prática com a doença. Eles, ao contrário de ali, estão nos estádios mais avançados da Alzheimer e quase completamente perdidos. Acordam com alucinações e confusos. Repetem-se vezes sem fim. Dois dos três já não se conseguem alimentar e em breve morrerão. A terceira tem tendência para ir passear e perder-se. Foi encontrada uma vez no carro de um estranho a um quilômetro de distância. Desde então tem sido preciso amarrá-la à cama. Todos podem mostrar-se muito amargos às vezes, e outras vezes parecem crianças perdidas, tristes e sós muito raramente conhecem as empregadas ou as pessoas queridas é uma enfermidade exaustiva e por isso é que se torna difícil para os filhos deles e para os meus visitarem-nos ali claro também têm os seus próprios problemas problemas que provavelmente se agravarão com o tempo tem um medo horrível nas manhãs e chorem inconsolavelmente. Vê gente pequenina, como gnomos, pense eu, a observá-la, e grita para se irem embora. Toma banho de boa vontade, mas não come regularmente. Está magra agora, demasiado magra na minha opinião, e nos dias bons faço o melhor que posso para a engordar. Mas é aqui que as semelhanças se acabam. É por isto que ali é considerada um milagre, porque às vezes, só às vezes, depois de eu ler para ela, o estado geral não é tão mau. Não há explicação para isto. É impossível, dizem os médicos. Ela não deve ter Alzheimer. Mas tem. Na maior parte dos dias e cada manhã não pode haver dúvidas. E aqui há a concordância. Mas porquê, então, é o estado dela diferente? Porque é que ela às vezes muda depois de eu lhe ler? Eu digo a razão aos médicos, sei qual é no meu coração, mas não acreditam em mim. Em vez disso olham para a ciência. Por quatro vezes especialistas viajaram de hill para descobrir a resposta. Quatro vezes se foram embora sem compreender. Eu digo-lhes, não podem certamente compreender o que se passa a usarem apenas o vosso treino e os vossos livros, mas abanam as cabeças e respondem, a doença de Alzheimer não funciona assim. No estado dela, é pura. E simplesmente impossível ter uma conversa ou melhorar à medida que o dia passa. Impossível. Mas ela melhora. Não todos os dias, não a maior parte das vezes, e definitivamente muito menos do que era costume. Mas às vezes. E tudo o que lhe desapareceu nestes dias foi a memória, como se tivesse amnésia. Mas as emoções ficam normais, os pensamentos ficam normais. E estes são os dias em que eu sei que estou a agir bem. O jantar está à nossa espera no quarto dela quando regressamos. Foi combinado que comeríamos ali, como sempre em dias como o de hoje, e mais uma vez não poderia exigir mais. As pessoas aqui tomam conta de tudo. São bons para mim, e estou-lhes grato. As luzes foram diminuídas, o quarto está iluminado por duas velas sobre a mesa em que nos iremos sentar. E há música de fundo a tocar docemente. Os copos e os pratos são de plástico, e a garrafa está cheia com consumo de maçã, as regras são as regras. Mas ela parece não se importar. Inspira levemente perante a visão. Os olhos abertos de espanto. Foste tu quem fez isto. Aceno afirmativamente e ela entra no quarto. Está maravilhoso. Ofereço-lhe o braço para a conduzir até à janela. Não se liberta quando lá chegamos. O toque é agradável, e ficamos ali de pé juntos nesta cristalina tarde de primavera. A janela está ligeiramente aberta, e sinto uma brisa a roçar-me o queixo. A lua ergueu-se, e ficamos a observá-la durante muito tempo enquanto o seu noturno se exibe. Nunca vi nada de tão belo, tenho a certeza, diz, e concordo com ela. Eu também não, digo, mas estou a olhar para ela. Sabe o que quer dizer, e vejo-a a sorrir. Um momento mais tarde, murmura. Acho que sei com quem aqui ali foi ter no final da história, diz. Sabes? Sim. Quem? Foi ter com Noa. Tens a certeza? Absoluta. Sorriu e abanou a cabeça. Sim, pois foi, digo docemente, e devolve-me o sorriso. A face radiante. Puxo-lhe a cadeira com algum esforço. Senta-se e eu sento-me diante dela. Ofereço-me a mão por cima da mesa, agarro-a na minha, e sinto o polegar dela. Começar a mover-se como o fazia há tantos anos. Sem falar, fico a olhá-la durante muito tempo, vivendo e revivendo os momentos da minha vida. Recordando tudo e tornando-o real, sinto a garganta começar a apertar, e mais uma vez apercebo-me de quanto a amo. Tenho a voz a tremer quando por fim falo. É tão bela, digo. Posso ver-lhe nos olhos que conhece os meus sentimentos para com ela e o que de fato quer dizer com as minhas palavras. Não reage. Em vez disso, baixa os olhos e fico-me a imaginar o que estará pensando. Não me dá pistas e delicadamente aperto-lhe a mão. Espero. Com todos os meus sonhos. Conheço o coração dela e sei que estou quase lá. E depois o milagre que me prova que estou certo. Enquanto Glenn Miller toca suavemente num quarto iluminado à luz das velas, observo o momento em que ela gradualmente cede aos sentimentos dentro de si. Vejo um sorriso quente começar a formar-se nos lábios do tipo que faz tudo valer a pena e observo o modo como ela levanta os seus olhos de bruma em direção aos meus. Puxa a minha mão em direção a si. Tu és maravilhoso, diz docemente, arrastando-se, e nesse momento também ela fica apaixonada por mim, eu sei, porque vi os sinais milhares de vezes. Não diz mais nada logo de imediato, não é preciso, e lança-me um olhar vindo de outra vida que me faz completo outra vez. Devolvo o sorriso. Com o máximo de paixão que consigo congregar, e ficamos a olhar um para o outro com os sentimentos dentro de nós em turbilhão como ondas do mar. Olho em volta do quarto, depois para o teto, depois de novo para ali, a maneira como ela me olha aquece-me por dentro. Subitamente sinto-me jovem outra vez. Já não tenho frio, nem dores, nem estou marreco, nem deformado, ou quase cego das cataratas. Estou forte e orgulhoso. E sou o homem mais afortunado ao cimo da terra. E fico a sentir-me assim durante muito tempo do outro lado da mesa. Pela altura em que as velas já arderam por um terço, estou pronto a quebrar o silêncio. Digo, amo-te profundamente e espero que saibas isto. Claro que sei, diz ela sem fogo. Também te amei sempre, Noa. Noa, ouço outra vez. Noa. A palavra é como na cabeça. Noa. Noa. Ela sabe, penso para mim, ela sabe quem eu sou. Ela sabe. Uma coisa tão pequenina, este conhecimento, mas para mim é uma dádiva de Deus e sinto a nossa vida juntos a abraçá-la, a amá-la, e estando com ela-nos. Melhores anos da minha vida. Ela murmura, Noa, meu doce Noa. E eu, que não podia aceitar as palavras dos médicos, triunfei de novo, pelo menos por um momento. Desisto da pretensão dos mistérios e beijo-lhe a mão e levo-a até à minha face e murmuro-lhe ao ouvido. Digo. Tu és a melhor coisa que alguma vez me aconteceu. Oh! Noah, diz ela com lágrimas nos olhos. Também te amo. Se ao menos pudesse acabar assim, eu seria um homem feliz. Mas não irá acabar assim. Disso tenho a certeza, pois à medida que o tempo vai passando, começo a ver-lhe os sinais de preocupação na cara. O que é que se passa? Pergunto, e a resposta dela vem devagarinho. Tenho tanto medo. Tenho medo de me esquecer de ti outra vez. Não é justo. Não consigo suportar ter que desistir disto. A voz quebra-se-lhe quando acaba, mas não sei o que dizer. Sei que a noite está a chegar ao fim, e não há nada que eu possa fazer para evitar o inevitável. Nisto sou um falhado. Digo-lhe por fim: Nunca te abandonarei. O que nós temos é eterno. Sabe que isto é tudo o que posso fazer, porque nenhum de nós quer promessas vãs. Mas posso dizer pelo modo como me olha que mais uma vez ela desejaria que houvesse mais qualquer coisa. Os grilos cantam-nos uma serenata e começamos a petiscar o jantar. Nenhum de nós tem fome, mas dou o exemplo e ela segue-me. Leva pequenos pedaços à boca e fica a mastigar muito tempo, mas fico contente por vê-la a comer. Perdeu muito peso nos últimos três meses. Depois do jantar, fico com medo pesar de mim. Sei que devia estar alegre, porque esta reunião é a prova de que o amor ainda nos pertence. Mas sei que já tocou afinados para esta noite. O sol já se pôs há muito e o ladrão está a chegar. E não há nada que possa fazer para o impedir. Por isso fico a olhar para ela e espero e vivo uma vida nestes últimos momentos que nos restam. Nada. O relógio não para. Nada. Abraço-a e ficamos agarrados um ao outro. Nada. Sinto-a a tremer e murmuro-lhe ao ouvido. Nada. Digo-lhe pela última vez nesta noite que a amo. E chega o ladrão. Surpreende-me sempre a rapidez com que tudo acontece. Mesmo agora, depois deste tempo todo. Porque enquanto ela me abraça, começa a pestanejar rapidamente e a abanar a cabeça. Depois, virando-se para o canto do quarto, Fica a olhar fixamente durante muito tempo, a preocupação esboçando-se-lhe na cara. Não? Grita-me. Ainda não. Não agora, não quando estamos tão perto. Hoje não. Qualquer outra noite, mas hoje não. Por favor, as palavras ficam dentro de mim. Não vou conseguir suportá-lo outra vez. Não é justo, não é justo. Mas mais uma vez não serve de nada. Aquelas pessoas, diz ela por fim, apontando, estão a olhar para mim. Por favor, mandas embora. Os gnomos. Um poço abre-se-me no estômago, duro e cheio. A respiração para-se-me por um momento, depois começa de novo, desta vez mais superficial. A boca seca. Se e sinto o coração a acelerar. Acabou, eu sei, estou certo. O crepúsculo chegou. Isto, a confusão noturna associada com a doença de Alzheimer que afeta a minha mulher, é a parte mais dura de todas. Porque quando chega, ela vai-se embora, e às vezes pergunto-me se ela e eu nos amaremos outra vez. Não está ali ninguém, ali, digo, tentando afastar o inevitável. Ela não acredita em mim. Eles estão a olhar para mim. Não, murmura enquanto banho a cabeça numa negativa. Não os consegues ver? Não, digo, e ela fica a pensar por um momento. Bom, estão mesmo ali, diz empurrando-me, e estão a olhar para mim. Com isto, começa a falar sozinha, e momentos mais tarde, quando tento confortá-la, estremece, de olhos esbugalhados. Quem és tu? Grita com pânico na voz, a face a empalidecer. O que estás a fazer aqui? O medo cresce dentro dela e sinto-me ferido porque não há nada que possa fazer. Afasta-se mais de mim, recuando as mãos em posição defensiva e depois diz as palavras que mais me partem o coração. Vão-se embora. Afastem-se de mim. Grita. Está a afastar de si os gnomos, aterrorizada, agora já esquecida da minha presença. Levanto-me e atravesso o quarto até à cama dela. Estou fraco agora, doem-me as pernas e há uma dor estranha no lado. Não sei de onde vem. É uma luta difícil apertar o botão para chamar as enfermeiras, porque tenho os dedos a latejar e parecem ter congelado juntos, mas por fim lá o consigo. Em breve estarão aqui, eu sei. E espero por elas. Enquanto espero, fico a observar a minha mulher. Depois, 20. 30 segundos passam e continuo a observar. Os meus olhos não perderam nada, recordando os momentos que acabamos de partilhar juntos. Mas durante todo esse tempo ela não olha para trás e fico assombrado pelas visões da luta dela com inimigos invisíveis. Sento-me na ponta da cama com as costas doridas e começo a chorar enquanto pego no livro de apontamentos. Ali nem repara. Compreendo, porque a mente dela se perdeu. Um par de páginas caem no chão e inclino-me para as apanhar. Agora estou cansado, por isso sento-me sozinho, distante da minha mulher. E quando as enfermeiras chegam, veem duas pessoas que têm que confortar. Uma mulher a tremer por causa dos demonios da sua mente, e um velho que ama mais profundamente que a própria vida, a chorar docemente num canto, a cara escondida nas mãos. Passo o resto da noite sozinho no meu quarto. Tenho a porta parcialmente aberta e vejo as pessoas a passar, alguns estranhos, alguns amigos, e se me concentrar, consigo ouvi-los a falar sobre as suas famílias, os empregos e visitas aos parques conversas vulgares, nada mais, mas sinto que os invejo e a facilidade da sua comunicação. Outro pecado mortal, eu sei, mas às vezes não o consigo evitar. O doutor Barnwell está cá, também a falar com uma das enfermeiras, e pergunto-me quem estará tão doente para provocar uma tal visita a estas horas. Ele trabalha demais, costumo dizer-lhe. Passe mais tempo com a sua família, digo-lhe, eles não vão estar por aqui para sempre. Mas não me ouve. Preocupa-se com os seus pacientes, diz, e tem que vir aqui sempre que o chamam. Diz que não tem alternativa, mas isto transforma-o num homem dividido por contradições. Quer ser um médico totalmente devotado aos seus doentes e um homem totalmente devotado à família. Não pode ser as duas coisas, porque não há horas que cheguem, mas ainda tenho que aprender isto. Pergunto-me, enquanto a voz dele se dissolve no fundo, quem irá ele escolher, ou quando, tristemente, será a escolha feita por ele. Sento-me à janela num sofá e penso no dia de hoje. Foi feliz e triste, maravilhoso e terrível. As minhas emoções conflituosas mantêm-me em silêncio por muitas horas. Hoje não foi ler para ninguém, não era capaz, porque a introspeção poética levar-me às lágrimas. Com o tempo, os corredores ficam silenciosos, à exceção das passadas dos soldados da noite. Às 11 horas, ou sons familiares que por algum motivo esperava. As passadas que tão bem conheço. O doutor Barnoel espreita. Reparei que ainda tinha a luz acesa. Importa-se que entre. Não, digo, abanando a cabeça. Entre e olha em volta do quarto antes de escolher uma cadeira a alguns centímetros de mim. Ouvi dizer, começa, que hoje teve um dia bom com Ali. Sorri. Anda intrigado conosco e com a nossa relação. Não sei se este interesse é estritamente profissional. Acho que sim. Põe a cabeça de lado com a minha resposta e olha para mim. Você está bem, Noa? Parece-me um pouco embaixo. Estou bem. Só um pouco cansado. Como estava ali hoje? Estava bem. Falamos quase durante quatro horas. Quatro horas? Noah, isso, isso é incrível. Só consigo assinar. Ele continua, abanando a cabeça. Nunca vi nada como isto, nem sequer ouvi nada semelhante. Acho que o amor é que conta. Vocês, os dois, foram feitos um para o outro. Ela deve amá-lo muito. Sabe isso, não sabe? Sei, digo, mas não consigo acrescentar mais nada. O que é que o está a preocupar, Noah? Ali disse eu fez qualquer coisa que o ferisse. Não. De fato, ela foi maravilhosa. É só que agora sinto-me sozinho. Sozinho? Sim. Ninguém está sozinho. Eu estou sozinho, digo enquanto olho para o meu relógio e penso na família dele a dormir numa casa silenciosa, no lugar onde ele devia estar, e você também. Os dias seguintes passaram-se sem nada de especial. Ali foi incapaz de me reconhecer em qualquer momento, e admito que a minha atenção de vez em quando se desviava, porque a maioria dos pensamentos se me concentravam no dia que tínhamos passado. Embora o fim de sempre sido demais, não houvera nada de perdido nesse dia, só de ganho. E sentia-me feliz por ter recebido aquela benção mais uma vez. Na semana seguinte, a minha vida tinha regressado ao seu normal. Ou pelo menos ao mais normal que a minha vida pode ser: a ler para ali, a ler para hoje. outros, a passear pelos corredores, a ficar acordado à noite e a sentar-me junto ao aquecimento nas manhãs. Sinto um estranho conforto na previsibilidade da minha vida. Numa manhã fresca e nevoada oito dias depois dela de e eu termos passado o nosso dia juntos, acordei cedo, como é meu alternadamente hábito, e andei a remexer na minha secretária, olhando para fotografias e a ler cartas escritas muitos anos atrás. Pelo menos tentava. Não me conseguia concentrar muito bem porque tinha uma dor de cabeça. Por isso, pelo lado de lado, e fui sentar-me na cadeira junto à janela a observar o sol a nascer. Ali iria acordar dentro de umas duas horas, sabia, e queria estar descansado, porque passar o dia a ler só me iria dar mais dores de cabeça. Fechei os olhos durante alguns minutos enquanto o latejar nas têmporas crescia e abrandava. Depois, abrindo-os, vi o meu velho amigo, o Ribeiro, a correr-me diante da janela. Ao contrário de ali, tinha-me sido dado um quarto de onde podia ver, e nunca deixou de me inspirar. É uma contradição, este regato, com centenas de milhares de anos de idade e renovado com cada chuvada. Falei com ele nessa manhã, murmurei de modo que me pudesse ouvir: És abençoado, meu amigo, e eu sou abençoado, e juntos enfrentaremos os dias que aí vêm. As pequenas crispações e as ondas circularam e torceram-se num assentimento, o pálido brilho da luz matinal a refletir-se no mundo que partilhamos. O regato e eu, correndo em refluxo, recuando. É vida, penso, a observar a água. Um homem pode aprender tantas coisas. Aconteceu enquanto eu estava sentado na cadeira, mesmo quando o sol começava a espreitar no horizonte. A minha mão, reparei, começou com picadas, algo que nunca antes tinha acontecido. Comecei a levantá-la, mas vi-me forçado a parar quando a cabeça me começou a latejar outra vez, com mais força, quase como se tivesse sido atacada com um martelo. Fechei os olhos, depois apertei as pálpebras com força. A mão deixou de sentir picadas e depois começou a ficar dormente, muito depressa. Como se os nervos me tivessem sido subitamente cortados algures no antebraço. O pulso fechou-se enquanto uma dor de tiro me balançou a cabeça e parecia fluir pelo pescoço abaixo e adentro de cada, uma das células do meticorpo, como uma onda de maré viva, esmagando e arrasando tudo no seu caminho. Perdi a vista e ouvi o que parecia ser um comboio a rugir a milímetros da minha cabeça, e percebi que estava a ter uma trombose. A dor correu-me pelo. Corpo como um raio, e nos últimos momentos de consciência que me sobraram, imaginei ali, deitada na sua cama, à espera da história que eu nunca mais lhe iria ler, perdida e confusa, completa e totalmente incapaz de tratar de si, tal como eu. E enquanto os olhos se me fechavam para o tempo final, pensei para comigo, ó, oh, Deus, o que é que eu fiz? Durante dias alternava entre a consciência e a inconsciência, e nos momentos em que estava acordado. Descobri-me agarrada a máquinas, com tubos pelo nariz acima e pela garganta abaixo, e dois sacos de fluidos pendurados junto à cama. Podia ouvir o suave zunido das máquinas, zumbindo ligadas e desligadas, às vezes fazendo ruídos que não conseguia reconhecer. Uma das máquinas, apitando com o ritmo do meu coração, acalmava-me estranhamente, e descobri-me embalado por ela para uma terra de ninguém, vez após vez. Os médicos estavam preocupados. Podia ver-lhes inquietação nas caras através dos olhos franzidos enquanto investigavam os gráficos e ajustavam as máquinas. Murmuravam os seus pensamentos, pensando que eu não os poderia ouvir. Os ataques podem ser perigosos, diziam, especialmente para alguém desta idade, e as consequências podem ser graves. Caras sombrias antecipavam as suas predições: perda da fala, perda dos movimentos, paralisia. Outra anotação nos gráficos, outro bip de uma máquina estranha, e iam-se embora, nunca sabendo que tinha ouvido todas as palavras. Tentei não pensar nestas coisas depois e, em vez disso, concentrar-me ali, invocando a imagem dela à minha mente sempre que podia. Fiz o melhor que pude para trazer a vida dela para dentro da minha, para nos tornarmos um outra vez. Tentava sentir o toque dela, ouvir da voz, ver-lhe a cara, e quando consegui as lágrimas enchiam nos olhos, porque não sabia se seria capaz de a abraçar outra vez, de murmurar, de passar o dia com ela a falar-lhe, a ler e a passearmos. Não era assim que eu imaginara, ou esperara, que as coisas acabassem. Tinha sempre assumido que seria o último a partir. Não era assim que deveria ser vagueava dentro e fora da consciência por dias, até uma outra manhã enevoada, quando a minha promessa ali mais uma vez me exporiu o corpo. Abri os olhos e vi um quarto cheio de flores, e o perfume delas ainda mais me motivou. Procurei pela campainha, lutei para premi-la, e uma enfermeira chegou 30 segundos depois, seguida de perto pelo doutor Barnwell, que sorriu quase imediatamente. Tenho sede, disse com voz rouca, e o doutor Barnwell sorriu abertamente. Bem-vindo de volta, disse. Sabia que ia conseguir. Duas semanas mais tarde já sou capaz de deixar o hospital, embora agora seja apenas metade de um homem. Se fosse um Cadillac andaria aos círculos, só com um lado das rodas a funcionar, porque o lado direito do meu corpo está mais fraco que o esquerdo isto dizem eles, são boas notícias porque a paralisia poderia ter sido total às vezes parece estou rodeado de otimistas a má notícia é que as minhas mãos me impedem de usar tanto uma bengala quanto a cadeira de rodas por isso agora tenho que andar de acordo com a minha cadência original para me manter direito não não esquerdo direito esquerdo como era usual na juventude ou mesmo o arrasta arrasta dos últimos tempos mas antes o arrasta devagar Escorrega da direita, arrasta devagar. Sou uma aventura épica agora quando atravesso os corredores. Até para mim é andar muito devagar, isto vindo de um homem que há duas semanas dificilmente poderia ultrapassar uma tartaruga. Já é tarde quando regresso, e quando chego ao meu quarto, sei que não irei dormir. Inspiro profundamente e cheiro as fragrâncias primaveris que se filtram através do quarto. Deixaram a janela aberta. E o ar está um bocado fresco. Sinto-me revigorado pela mudança de temperatura. Evelyn, uma das muitas enfermeiras daqui que tem um terço da minha idade, ajuda-me a sentar na cadeira que está colocada junto à janela e começa a fechá-la. Faço-a parar, e, embora levante o sobrolho, aceita a minha decisão. Ouço uma gaveta abrir-se, e um momento mais tarde uma camisola é-me enrolada à volta dos ombros. Ela ajusta a como se eu fosse uma criança e quando termina põe a mão no ombro e dá-lhe umas palmadinhas suaves. Não diz nada enquanto faz isto e pelo silêncio dela sei que está a olhar para lá da janela. Fica sem se mexer durante muito tempo e interroga-me quanto ao que estará a pensar, mas não lhe. Pergunto. Acabo por ouvi-la suspirar. Virá-se para partir e enquanto faz para. Inclina-se para a frente e dá-me um beijo na cara, ternamente, da mesma maneira que o faz a minha neta. Fico surpreendido com isto, e ela diz baixinho: É bom tê-lo de volta. Ali tem sentido muito a sua falta, e nós também. Estávamos todos a rezar por si porque isto não fica o mesmo quando não está por cá. Sorri-me e faz-me uma festa na cara antes de sair. Não digo nada. Mais tarde ouço-a entrar outra vez, empurrando um carrinho, falando com outra enfermeira, as vozes camufladas. Hoje a noite está estrelada e o mundo brilha com um estranho azul. Os grilos cantam e o som deles afoga tudo o resto. Aqui sentado, pergunto-me se alguém me pode ver lá de fora a este prisioneiro da carne. Passo os olhos pelas árvores, pelo pátio, os bancos perto dos gansos, em busca de sinais de vida, mas não há nada. Até o regato está parado. Na escuridão parece um lugar vazio, e sinto-me arrastado para o seu mistério. Fico a observar durante horas, e enquanto o faço, vejo o reflexo das nuvens quando começam a balançar-se para fora da água. Vem aí uma tempestade, e dentro em pouco o seu tornar se à de prata, de novo. Como ao crepúsculo. Um relâmpago corta o seu selvagem e sinto a mente de desviar-se para o passado. Quem somos nós, ali e eu. Somos era antiga, não cipreste, Gavinhas e ramos entretecidos tão juntos que morreríamos ambos se fôssemos forçados a separarmo nos Não sei. Outro raio e a mesa junto a mim fica suficientemente iluminada para ver um retrato de ali, a melhor foto que tenho. Mandei-a emoldurar há anos na esperança de que o vidro a fizesse durar para sempre. Alcanço-a e seguro-a a centímetros da minha cara. Fico a olhar para ela durante muito tempo, não o consigo evitar. Tinha 41 anos quando foi tirada e nunca tinha estado tão bela. Há tantas coisas que lhe queria perguntar, mas sei que o retrato não responde, por isso ponho-o de parte. Esta noite, com ali ao fundo do corredor, estou só. Estarei sempre só. Pensei nisto enquanto estava deitado no hospital. Estou certo disto enquanto olho pela janela e vejo as nuvens de tempestade aparecer. Apesar de mim, estou entristecido pela nossa situação, porque me apercebo de que no último dia em que estivemos juntos não cheguei a beijar-lhe os lábios. Talvez nunca mais o venha a fazer. É impossível dizer, com esta doença. Por que é que penso nestas coisas? Levanto-me, por fim, e caminho até à secretária e acendo o candeeiro. Isto exige mais esforço do que pensava que seria necessário e fico exausto, por isso não regresso ao sofá junto da janela. Sento-me e passo alguns minutos a olhar para as fotografias que tenho sobre a secretária. Retratos de família, retratos de crianças e de férias. Retratos de Ali e eu. Penso no passado, nos tempos que partilhamos juntos, a sós ou com a família, e mais uma vez me apercebo de como sou antigo. Abro uma gaveta e descubro as flores que uma vez lhe dei há muito tempo, velhas e murchas e atadas com uma fita. Elas, como eu, estão secas e quebradiças e são difíceis de manusear sem se desfazerem. Mas ela guardou-as ou não entendo para que as queres, dizia eu, mas ignorava-me apenas. E por... Vezes à noite via a pegar nelas, quase com reverência, como se em si encerrassem o segredo da própria vida. Mulheres. Uma vez que esta parece ser uma noite de recordações, procure e encontro a minha aliança de casamento. Está na gaveta de cima, embrulhada num pano. Já não a posso usar porque tenho os nós dos dedos inchados e má circulação. Desembrulho o pano e encontro a imutável. É poderosa, um símbolo, um círculo, e sei, eu sei, que nunca poderia ter existido outra. Soube na altura, e sei agora. E nesse momento murmurou audivelmente: Ainda sou teu ali, minha rainha, minha beleza eterna. Tu és, e sempre foste, a melhor coisa da minha vida. Pergunto-me se ela me ouvirá enquanto digo isto, e espero por um sinal. Mas não vem nenhum. São onze e meia e procuro a carta que ela me escreveu, a que eu leio quando a disposição me surge. Encontro-a onde a pus pela última vez. Viro-a um par de vezes antes de a abrir, e quando faço as mãos começam a tremer-me. Por fim leio, querido Noah. Escrevo-te esta carta à luz da vela enquanto estás deitado a dormir no quarto que partilhamos desde o dia em que casamos. E, embora não possa ouvir os sons doces do teu sono leve, sei que estás aí, e que em breve estarei deitada a teu lado como sempre o faço. E irei sentir o teu calor e o teu conforto, e os sons da tua respiração irão guiar-me devagar para o lugar onde posso sonhar contigo e o homem maravilhoso que tu és. Vejo a chama a meu lado e recorda-me de outro fogo há décadas, comigo a vestir as tuas roupas de casa e tu de calças de ganga. Sabia então que ficaríamos juntos para sempre, mesmo quando hesitava no dia seguinte. O meu coração tinha sido conquistado, preso num laço por um poeta solista, e sabia cá por dentro que tinha sempre sido tua. Quem era eu para questionar um amor que cavalgava as estrelas cadentes e rugia como as ondas que se esmagam? Porque era isso que acontecia entre nós então, e o que acontece hoje. Recordo-me de regressar para ti no dia seguinte, no dia em que a minha mãe nos visitou. Estava tão assustada, mais assustada do que alguma vez estivera porque tinha a certeza de que nunca me perdoarias por te abandonar. Estava a tremer quando saí do carro, mas tu afastaste tudo com o teu sorriso e pelo modo como me estendeste a mão. Que tal um pouco de café, foi tudo o que disseste. E nunca mais falaste no assunto. Nestes anos todos que passamos juntos. Nem me fizeste perguntas quando eu quis partir e passear sozinha nos poucos dias seguintes. E quando regressei com os olhos cheios de lágrimas, sempre soubeste quando precisava que me abraçasses ou apenas que me deixasses estar. Não sei como sabias, mas sabias, e tornaste tudo mais fácil para mim. Mais tarde, quando fomos à pequena capela e trocamos as nossas alianças e fizemos os nossos votos, olhei-te nos olhos e soube que tinha tomado a decisão correta. Mas, mais do que isso, sabia que tinha sido tonta por alguma vez ter considerado outra pessoa. Desde então nunca mais hesitei. Passamos uns tempos maravilhosos juntos, e penso muito nisso agora. Fecho os olhos por vezes e vejo-te com manchas de cinzento no cabelo. Sentado no alpendre a tocar a tua guitarra enquanto os pequeninos brincam e batem as palmas ao som da música que crias. As tuas roupas estão manchadas por horas de trabalho e tu estás cansado. E embora te ofereça tempo para descontraíres, sorris e dizes, é isso que estou a fazer agora. Acho o teu amor pelos nossos filhos muito sensual e excitante. És um pai melhor do que pensas, digo-te depois, quando as crianças já estão a dormir. Pouco depois, despimos as nossas roupas e beijamos-nos e quase nos perdemos antes de sermos capazes de nos enfiarmos nos lençóis de flanela. Amo-te por muitas razões, especialmente pelas tuas paixões, porque foram sempre por aquelas coisas que são as mais belas da vida: amor e poesia, e a paternidade, e a amizade, e a beleza, e a natureza. E estou contente por teres ensinado às crianças estas coisas porque sei que as vidas delas serão melhores por causa disso. Elas dizem-me como tu és especial para elas, e sempre que o fazem levam-me a sentir a mulher mais afortunada do mundo. Também me ensinaste a mim, e inspiraste e apoiaste-me na minha pintura, e nunca saberás quanto tudo significou para mim. Agora as minhas obras estão penduradas em museus e coleções privadas, e embora houvesse momentos em que ficava esgotada e perturbada por causa das exposições e dos críticos, estavas sempre lá com palavras bondosas a encorajar-me. Entende a minha necessidade de ter um estúdio só para mim, de ter o meu espaço próprio, e viste para além da tinta nas minhas roupas e no cabelo, e às vezes na mobília. Sei que não era fácil. Era preciso um homem para fazer isto, Noa, para viver com uma coisa destas. E tu viveste. Durante 45 anos, faz agora. Anos maravilhosos. És o meu melhor amigo bem, como o meu amante, e não sei de que lado de ti gosto mais. Acarinho ambos os lados, como a carinhei a nossa vida juntos. Tens algo dentro de ti, Noa, algo de belo e forte. Bondade, é o que vejo quando olho para ti agora, isso é o que toda a gente vê. Bondade. És o homem mais cheio de perdão e paz que conheço. Deus está contigo, tem que estar, porque és a coisa mais próxima de um anjo que alguma vez encontrei. Sei que pensaste que eu era doida por nos obrigar a escrever a nossa história antes de por fim deixarmos a nossa casa, mas tenho as minhas razões e agradeço-te pela tua paciência. E embora perguntasses, nunca te expliquei porquê, mas agora acho que é tempo que saibas. Vivemos uma vida que a maioria dos casais nunca conheceram, e porém, quando olho para ti, fico assustada pelo conhecimento de que tudo isto vem a acabar em breve. Porque ambos sabemos os prognósticos e o que isso significa para nós. Vejo as tuas lágrimas e preocupo-me mais contigo do que comigo, porque receio a dor que irás sofrer. Não há palavras para exprimir como lamento tudo isto e não tenho meios para o dizer. Por isso te amo tão profundamente, tão incrivelmente tanto, que descobrirei uma maneira de regressar para ti independentemente da minha doença, prometo-te. E é aqui que entra a história. Quando eu estiver só e perdida, leia esta história, tal como a contaste às crianças, e sabe que de alguma maneira eu me aperceberei que é sobre nós. E talvez, apenas talvez, descobramos um caminho para ficarmos juntos outra vez. Por favor, não fiques zangado comigo nos dias em que não me lembrar de ti, e ambos sabemos que virão. Sabe que te amo, que sempre te amarei, e que o que quer que aconteça, sabe que eu vivi a melhor vida possível. A minha vida contigo. E se guardares esta carta para a leres outra vez, acredita então no que agora estou a escrever para ti. Noah, Onde quer que estejas e quando quer que isto seja, amo-te. Amo-te agora enquanto escrevo isto, e amo-te agora enquanto lês isto. E. Lamentarei muito se não for capaz de te dizer. Amo-te profundamente, meu marido. És e foste sempre o meu sonho. Ali. Quando acabo a carta, ponho-a de lado. Levanto-me da secretária e descubro os chinelos. Estão junto à cama, e tenho que me sentar para os calçar. Depois, de pé, atravesso o quarto e abro a porta. Espreito para o fundo do corredor e vejo Janice sentada na secretária principal. Pelo menos penso que é Janice. Tenho que passar por aquela secretária para chegar ao quarto de ali, mas a esta hora não me é permitido deixar o quarto, e Janice nunca foi das que esquece as regras. O marido dela é advogado. Espero para ver se se levanta, mas não parece querer mover-se, e começo a ficar impaciente. Por fim saio do quarto de qualquer maneira, arrasta devagar, escorrega da direita, arrasta devagar. Demora uma eternidade para encurtar a distância, mas por um motivo qualquer ela não me vê aproximar. Sou como uma pantera silenciosa a rastejar na selva, sou tão invisível como pombos bebês. Por fim sou descoberto, mas não fico surpreendido. Em direito mediante dela. Noah, diz, o que anda a fazer? Estou a dar um passeio, digo. Não consigo dormir. Sabe que não está autorizado a fazer isso? Sei. Não me mexo, porém. Estou determinado. Não está a pensar dar um passeio, pois não? Vai ver ali, não é? Sim, respondo. Noah, sabe o que aconteceu da última vez que a foi ver de noite, não sabe? Eu recordo-me. Então, sabe que não devia fazer isto. Não respondo diretamente. Em vez disso, digo: Tenho saudades dela. Sei que tem, mas não posso deixá-lo ir vê-la. É o nosso aniversário, digo. E é verdade. Falta um ano para as bodas de ouro. Faz hoje 49 anos. Estou a ver. Então posso ir? Vira a cara por um momento e a voz muda-lhe. Tornou-se mais doce agora e fico surpreendido. Nunca me pareceu ser do tipo sentimental. Noah, há cinco anos que trabalho aqui e trabalhei noutro lar antes deste. Já vi centenas de casais em luta com o sofrimento e a tristeza, mas nunca vi ninguém suportá-los como você faz. Ninguém por aqui, nem os médicos nem as enfermeiras, alguma vez viram algo de parecido. Faz uma pausa por um breve momento e, estranhamente, os olhos começam a encher-se-lhe de lágrimas. Limpas com o dedo e continua, tento calcular como deve ser para si, como você continua a aguentar dia após dia, mas nem sequer consigo imaginar. Não sei como consegue. Você às vezes até é capaz de vencer a doença dela. Mas, mesmo se os médicos não o compreenderem, nós, as enfermeiras, compreendemos. E o amor é tão simples como isso. É a coisa mais incrível que alguma vez vi. Um nó cresceu-me na garganta, e fico sem saber o que dizer. Mas Noah não lhe é permitido fazer isto, e eu não posso deixá-lo. Por isso, regressa ao seu quarto. Depois, sorrindo docemente e fungando e remexendo em alguns papéis que tinha sobre a secretária, diz: Por mim, vou até lá abaixo tomar café. Por um bocado não estarei de volta para verificar o que se passa consigo, por isso não faça nenhum disparate. Levanta-se rapidamente, toca-me no braço e vai em direção às escadas. Não se vira para trás, e de repente estou só. Não sei o que pensar. Olho para onde ela esteve sentada e vejo o café, uma chave na cheia, ainda a fumegar. E mais uma vez aprendo que ainda há pessoas boas no mundo. Sinto-me quente pela primeira vez em anos quando começo a minha jornada. Até ao quarto de ali. Dou passos do tamanho de palhinhas de gnomos e mesmo estas passadas são perigosas porque as minhas pernas já estão cansadas. Descubro que tenho que me encostar à parede para não cair. As luzes zumbem-me por cima da cabeça, o seu brilho fluorescente faz-me doer os olhos e pisco um bocado. Passo por uma dúzia de quartos às escuras, quartos onde já antes fui ler, e apercebo-me de que tenho saudades das pessoas que estão lá dentro. São os meus amigos, cujas caras conheço tão bem, e amanhã vê-los-ei a todos. Mas não esta noite, porque não há tempo para parar nesta jornada. Apresso-me para diante e o movimento força o sangue dentro de artérias esquecidas. Sinto-me tornar mais forte com cada passo. Ouço uma porta abrir-se atrás de mim, mas não ouço passos, e continuo. Agora sou um estrangeiro. Não posso ser interceptado. Um telefone toca na secção das enfermeiras e empurro-me para. Frente para não ser apanhado. Sou um bandido da meia noite, mascarado e. Voando a cavalo através de adormecidas cidades do deserto, carregando luas amarelas com paira de ouro nos alforges da minha cela. Sou jovem e forte com paixão na alma, e irei quebrar a porta e pegar nela com os meus braços e transportá-la para o paraíso. A quem estou a enganar? Agora levo uma vida simples. Sou idiota, um velho apaixonado, um sonhador que aspira a nada mais do que ler para ali e abraçá-la quando é possível. Sou um pecador com muitas faltas e um homem que acredita em magia, mas sou demasiado velho para mudar e demasiado velho para me preocupar com isso. Quando, por fim, chego ao quarto dela, o corpo está fraco, as pernas tremem, tenho os olhos desfocados e o coração bate de uma maneira estranha dentro do peito. Luto com a maçaneta da porta e, no fim, exijo-me duas mãos e três caminhões de esforço. A porta abre-se e a luz do corredor derrama-se para dentro do quarto, iluminando a cama onde ela dorme. Penso, assim que a vejo, que não sou mais que um passante numa rua atarefada da cidade, esquecido para sempre. O quarto dela está em silêncio, e ela está deitada com as cobertas até metade. Após um momento, vejo-a voltar-se para um lado, e os ruídos que faz trazem memórias de tempos mais felizes. Ela parece pequena naquela cama, e enquanto observo, sei que está tudo acabado entre nós. O ar está abafiento e tenho um arrepio. Este lugar tornou-se no nosso tumulto. Não me mexo, neste nosso aniversário, durante quase um minuto, e anseio por lhe dizer a ela como me sinto, mas fico quieto para não acordar. Além disso, está escrito no pedaço de papel que lhe vou enfiar debaixo da almofada. Diz. O amor, nestas últimas eternas horas. É muito sensitivo e muito puro. Vem, a aurora, com o poder da luz nova. Acordar um amor ainda mais seguro. Acho que ouço alguém a chegar, por isso entro no quarto dela e fecho a porta atrás de mim. A escuridão desce e atravessa o chão de cor e chego à janela. Abro as cortinas e a lua devolve o olhar, grande e cheia, a guardiã da noite. Viro-me para ali e sonho mil sonhos, e embora saiba que não o devia fazer, sento-me na cama dela enquanto lhe enfio a nota por baixo da almofada. Depois estico-me e toco-lhe suavemente na cara, macia como pó. Faço-lhe uma festa no cabelo e fico sem respiração. Sinto a maravilha, sinto o terror, como um compositor a descobrir pela primeira vez as obras de Mozart. Ela mexe-se e abre os olhos, encolhendo-se docemente, e de súbito lamento a minha loucura. Porque sei que irá começar a chorar e a gritar, porque é isso que sempre faz. Sou impulsivo e fraco, eu sei, mas sinto um forte impulso para tentar o impossível e inclino-me para ela, as nossas faces ficando mais próximas. E quando os lábios dela encontram os meus, sinto um formigueiro estranho como nunca antes senti em todos os nossos anos juntos, mas não me afasto. E subitamente, um milagre, porque sinto a boca dela aberta e descubro um paraíso esquecido, imutável durante todo este tempo, sem idade como as estrelas. Sinto o calor do corpo dela, quando as nossas línguas se encontram, e permito deixarmos corregar, como fazia há tantos anos. Fecho os olhos e torno-me num poderoso navio em águas agitadas, forte e destemido, e ela é a minha vela. Suavemente desenho-lhe o contorno da face. Depois pego a mão dela na minha. Beijo-lhe os lábios, as faces e fico a ouvir enquanto ela murmura docemente Ó, oh, Noa, senti a tua falta. Outro milagre, o maior de todos. E não há maneira de suster as lágrimas quando começamos a escorregar para o próprio. Sim, porque nesse momento o mundo está cheio de maravilha enquanto sinto-os. Dedos dela procurarem os botões da minha camisa e devagar, tão devagar, ela começa a desabotoá-los um a um.